Este é mais um equipamento em fase de testes para o combate à Covid-19. E a validação deste material, quanto à sua efetividade, está sendo realizada na Unisc. O rodo com luz UV, que utiliza a radiação ultravioleta, tem como principal objetivo combater o coronavírus. Os primeiros testes indicam que o equipamento é eficaz na descontaminação de superfícies, principalmente hospitalares, visando reduzir a disseminação do vírus. Além dos professores da Unisc, pesquisadores da Universidade Federal de Santa Maria, da Universidade Federal do Rio Grande e do Instituto Federal do Rio Grande do Sul fazem parte da elaboração do projeto. A Universidade de Santa Cruz do Sul entrou então como parceira nesse projeto com o objetivo de validar a eficiência desse rodo no sentido de eliminar os micro-organismos e o coronavírus do ambiente. A radiação ultravioleta é uma forma de radiação eletromagnética, dividida em raios UVA, UVB e UVC, sendo este último considerado o mais agressivo. No caso do novo coronavírus, os raios ultravioleta agem dissociando moléculas e as informações genéticas do vírus. Isso elimina a capacidade de infectar as pessoas. Mas para a utilização do rodo com luz UVC, será preciso adotar alguns cuidados. A radiação ultravioleta destrói micro-organismos e também é tóxica para humanos. Ela pode causar queimaduras de pele, queimaduras na retina e até câncer de pele. Por isso, a Organização Mundial da Saúde determina o uso de EPIs para usar esses equipamentos com luz ultravioleta. O projeto prevê que o rodo forneça uma capacidade de irradiação significativa e que em pouco tempo ele deixe o vírus inativo. As pesquisas são realizadas no bloco 55 da universidade e contam com a participação de acadêmicos, como a Nayana. A gente está fazendo a realização de diferentes testes microbiológicos para verificar qual o melhor tempo, ou seja, qual o tempo necessário que ele precisa para a desinfecção total do chão, tanto para bactérias e fungos, como também para o novo coronavírus. Participar dessa pesquisa está sendo uma experiência bem única para mim, porque ela está me permitindo colaborar num projeto inovador que está sendo desenvolvido aqui dentro da universidade. Para ter manuseio facilitado e valores mais baixos, o rodo é montado com canos de PVC. A previsão é que ele seja testado em hospitais nas próximas semanas. Ciência e tecnologia, recursos fundamentais no combate ao novo coronavírus.